Em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. Geral. O seu direito. A sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar. No ar. Alerta geral. Alerta geral. Bom dia. 7 horas no Ceará. Estamos dando início ao Alerta Geral desta quarta-feira, hoje dia 23 de janeiro de 2019. A temperatura prevista para esta quarta-feira na capital cearense é de máxima de 31 graus e uma mínima que deve ficar em torno dos 25 graus. E a partir de agora você confere os destaques do programa de hoje. Ministério Público Estadual e Justiça fecham o cerco no combate à corrupção e má gestão do dinheiro do contribuinte. Em Juazeiro do Norte, prefeito Arnon Bezerra, familiares e secretários têm sigilos bancários e fiscal quebrados em ação sobre crime eleitoral. Fraudes em licitações. Operação do Ministério Público e Polícia Civil prende gestores do município de Pedra Branca. Justiça suspende reajuste dos subsídios de prefeito, vice-prefeito, vereadores e secretários de Banabuiú. Especialistas alertam, suspensão de benefício do INSS em 10 dias é inconstitucional. Conta amarga. A ANEEL propõe aumento de 11,62% na conta de luz para consumidores cearenses. Virose da mosca. Ceará tem primeiro surto com quase 5 mil casos já registrados em 2019. E mais. Sisu apresenta notas de corte de cursos, mas estudantes têm dificuldades para fazer inscrições no site. Essas e outras informações você confere a partir de agora na edição de hoje do Alerta Geral. No Alerta Geral, o comentário de Luzenor de Oliveira. As medidas de combate à corrupção estão em debate nesta semana em Brasília, como alerta aos agentes públicos que exercem ou irão exercer mandatos eletivos a partir do dia 1º de fevereiro. Um novo ciclo de poder começa na política brasileira e para os órgãos de fiscalização é importante que as autoridades do poder público administrem com zelo o dinheiro do contribuinte. O alerta dado pela Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, vale para todos os agentes públicos estaduais, municipais e federais. Raquel, ao falar sobre a atuação da justiça nas ações para combater a má gestão do dinheiro público, disse que a corrupção é causa de morte social, inibe o crescimento econômico, dificulta o desenvolvimento, perpetua o ciclo de pobreza, desestabiliza governos e mina a confiança nas instituições e na própria democracia. Claro, quando as verbas públicas que passam pelas prefeituras, governos estaduais, não chegam a quem mais precisa, são inevitáveis as mazelas sociais, como o transporte escolar ruim, escolas e postos de saúde sem manutenção, esgoto a céu aberto e muitos outros problemas, principalmente para as comunidades mais pobres. No embalo dos debates sobre corrupção em Brasília, o Ministério Público Estadual e a Justiça fazem um verdadeiro cerco a gestores e municípios do Ceará que ainda não compreenderam a necessidade de mais lisura com o dinheiro público. O assunto mexe com a vida de milhares de cearenses e está aqui no jornal Alerta Geral. Ao meu lado, Lucínia Barbosa, e no bate-papo político, o jornalista Beto Almeida. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Acompanhe o Ceará agora em nossas redes sociais. Nós estamos ao vivo no Facebook, você acompanha no Twitter também e no Instagram. O WhatsApp do Alerta Geral, 0 operadora 85 98940 2385. São 7 horas e 4 minutos. Os ataques criminosos diminuem, mas os bandidos continuam mandando recados. A noite dessa terça-feira teve uma explosão em um posto de combustíveis na Praia do Pacheco, cidade de Caucaia. Dois elementos roubaram um carro e, segundo a apuração preliminar da polícia, atearam fogo no veículo na área onde ficam localizadas as bombas de combustíveis. O fogo destruiu o veículo e estruturas do estabelecimento comercial. As bombas de combustíveis não foram atingidas. Os suspeitos do crime fugiram.
7:05. Ceará fecha o ano de 2018 com redução de 12% nas mortes violentas. O Carlos Alberto tem mais informações. O Ceará fechou o ano de 2018 com uma redução de 12% nos crimes contra a vida em todo o estado, conforme o balanço dos 12 meses do ano. Esse resultado foi alcançado após 3 das 4 regiões do estado, sendo Fortaleza, a região metropolitana e interior sul, registrarem diminuições nos crimes violentos, letais e intencionais. Os dados foram divulgados pela Secretaria da Segurança Pública e Defesa Social nesta terça-feira. No balanço registrado em todo o Ceará foram 651 vidas salvas, sendo 4.518 crimes violentos em 2018 contra 5.133 em 2017. De todas as regiões, a maior redução se deu em Fortaleza, com um decréscimo de 25,1%. Em 2017, foram 1.979 casos contra 1.482 no ano passado. Em seguida, vem o interior sul, com uma diminuição de 17,4%. Na região metropolitana, o balanço total foi de menos 3,7%. A porcentagem se refere à diminuição de 1.290 casos em 2017 para 1.242 em 2018. Apenas o interior norte sofreu um aumento nos crimes contra a vida. Foi registrado um acréscimo de 11,7%, de 873 crimes em 2017 para 975 em 2018. Desde abril do ano passado, que o Ceará apresenta redução nas mortes violentas. Os balanços positivos nas estatísticas criminais divulgadas mensalmente pela pasta cearense foram alcançados principalmente com o ingresso de novos servidores, o que permitiu a territorialização em comunidades de Fortaleza que concentravam o maior número de crimes. Ao todo, existem 26 bases de policiamento e 2 caminhões de plataforma de observação elevada na capital, o que tem impactado na redução dos roubos e homicídios. Carlos Alberto, para o Jornal Alerta Geral. São 7:07. Ceará registra primeiro surto da virose da mosca. Saiba como prevenir e tratar a doença. De Assis Lira. Na atualização semanal de doenças mais recente divulgadas pela Secretaria de Saúde do Ceará, o estado registrou o primeiro surto de doenças diarreicas agudas, DDA, popularmente conhecida como virose da mosca. Embora o nome da doença seja associado ao inseto, a mosca é apenas mais um dos vários veículos de contaminação. Até o momento, 4.971 casos foram registrados no Ceará. O município com mais incidências foi Sobral, com 302 casos. Fortaleza não teve nenhum registro até o momento. O período chuvoso oferece condições para o aumento de casos, já que facilita o surgimento de moscas. Estes insetos são os principais veículos de transmissão de doenças, por possuírem as patas sujas e pousarem em muitos lugares. De acordo com o médico infectologista, professor da Universidade Federal do Ceará e reitor da Unilab, Anastácio Queiroz, as pessoas podem ser contaminadas tanto pela água quanto pelos alimentos, contraindo, portanto, uma virose gástrica que é autolimitada e que implica dizer que o próprio sistema de defesa do corpo combate a infecção e que os remédios servem somente para aliviar os incômodos sintomas, como diarreia e vômito. Informou de Assis Lira para o Alerta Geral. 7:09. Sisu divulga notas de corte, mas estudantes encontram dificuldades para fazerem a inscrição no site do sistema. Direto da redação, Marcelo Raulino com mais detalhes. Os estudantes que acessaram a página do Sistema de Seleção Unificada, Sisu, nessa terça-feira, já puderam ver as notas de corte de cada curso. A informação geralmente é divulgada somente no segundo dia de inscrição, após meia-noite. Estão disponíveis as notas para cada uma das modalidades de inscrição, ampla concorrência e ações afirmativas. As inscrições começaram nesta terça-feira e podem ser feitas até sexta-feira na página do Sisu. Ao todo, serão ofertadas 235.461 vagas em 129 instituições públicas de todo o país. Podem concorrer às vagas os estudantes que fizeram o Enem 2018 e obtiveram nota acima de zero na prova de redação. Durante o dia, estudantes reclamaram nas redes sociais da dificuldade de acessar o sistema. Em nota, o Ministério da Educação disse que o sistema do Sisu registrou uma lentidão
devido ao grande número de acessos. Segundo o MEC, a nota de corte é uma estimativa com base nos candidatos inscritos até o momento. Embora não seja uma garantia de vaga, é possível usar a informação para orientar a escolha. Nesse período, o candidato pode modificar a opção de curso quantas vezes quiser. Será considerada, no processo seletivo, a última opção confirmada pelo estudante. O resultado será divulgado no dia 28 de janeiro e a matrícula dos selecionados deve ser feita de 30 de janeiro a 4 de fevereiro. Direto da redação, Marcelo Raulino para o Alerta Geral. São 7 horas e 10 minutos. Vamos à região dos Inhamuns. Alverne Lacerda está na linha conosco, direto da cidade de Itauá, que é sede de um encontro da juventude rural. Quais são os debates nesse encontro, Alverne Lacerda? Bom dia. Muito bom dia, Luzenô, e ouvintes do Alerta Geral em todo o Ceará. Esse encontro estava previsto para o ano de 2018. Mas em função do período eleitoral, vai acontecer nesta quinta-feira aqui em Itauá, Luzenô. É o encontro da juventude do Semiárido, que vai discutir agroecologia e democracia no Ceará. Cerca de 200 participantes estarão no auditório do CECITEC aqui em Itauá a partir das 11 horas desta quinta-feira. E contará com a presença do secretário de Desenvolvimento Agrário, de Assis Diniz, que vai aproveitar sua estada em Itauá para lançar também o programa Hora de Plantar do governo do estado aqui em Itauá. São 7 horas e 11 minutos. Alverne Lacerda, eu quero que você me traga uma informação. Eu espero que os jovens encontrem uma cidade de Itauá melhor administrada, porque nos anos de 2017 e 2018, o descaso com o dinheiro público foi grande, tão grande que a justiça está no encalço aí do ex-prefeito Carlos Whindersson. Tem denúncia de improbidade administrativa e indisponibilidade de bens do ex-prefeito, Alverne? Olha, Luziano, uma ação popular foi dada entrada no ano passado na Justiça Federal aqui em Itauá, envolvendo transporte escolar. Esta ação popular pedia a indisponibilidade dos bens do ex-gestor e do proprietário da empresa que fez o transporte escolar. E na semana passada, a Procuradora-Geral da República, a doutora Elia Freire, deu parecer favorável ao pedido da ação junto à 24ª Vara da Justiça Federal aqui em Itauá. Caberá ao juiz da 24ª Vara decidir pelo parecer da Procuradora-Geral da República, que é pela indisponibilidade dos bens do ex-gestor e do proprietário da empresa que fez o transporte no município, transporte escolar. 7 horas e 13 minutos, obrigado ao Alverne Lacerda, a todos que nos acompanham pela Trici FM. Destaques do Bate-Papo Político. O seu café da manhã, com as notícias da política que mexem com a sua vida. Semana de debates em Brasília. Procuradora-Geral da República diz que corrupção é causa de morte social. E ainda no Bate-Papo Político, bom dia, jornalista Beto Almeida. Bom dia, Luzenô. Bom dia, os ouvintes. Vem aí o debate, Luzenô, e o futuro de muitos partidos, né? Deputados do Patriota, por exemplo, aguardam apenas a janela partidária para deixar a sigla. E, logicamente, que vai desaparecer aqui na Assembleia Legislativa. Cerco a má gestão dos recursos públicos em Juazeiro do Norte. Prefeito, familiares e secretários têm sigilos bancário e fiscal quebrados pela Justiça. Para quem não lembra, a inflação oficial de 2018, Luzenô e ouvintes, foi de 2,90. Pois saiba o seguinte, que a conta de água e luz, defendida pela CAGES e pela ANEEL para os cearenses, vai superar em 5 vezes, pelo menos, o valor dessa conta. Mais debates e mais polêmica. Previdência Social caminha para incluir militares em novas regras. E na Assembleia Legislativa, Luzenô, ontem foi a vez dos novos deputados conhecer o funcionamento da casa. Teve reclamação, inclusive, de gente por ocupação de gabinetes. Daqui a pouco, muito mais dentro do Bate-Papo Político. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real.
Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. Alerta Geral. Quer capacitação? Tá na mão. Com o EAD Sebrae, você tem aulas gratuitas pelo celular quando e onde estiver. São cursos, oficinas, jogos e podcasts, todos gratuitos. Basta acessar ce.sebrae.com.br, clicar em cursos online, EAD, depois em faça login ou cadastre-se e preencher seus dados. Escolha o curso e clique em realizar matrícula. Pronto, sua aula já vai começar. Aproveite os cursos do EAD Sebrae, especialista em pequenos negócios. Alerta Geral. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindi Ônibus por mais gentileza. Alerta Geral. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Alerta Geral. Quando o ônibus chega... Sai. Ah, eu primeiro. Ô, eu tava na fila. Eu tô na fila, hein? O lugar é meu. E Dona Francisca, de 70 anos, é atropelada pelos demais passageiros. Ela entra pela frente com o cartão do idoso na mão, mas não consegue lugar para sentar, mesmo tendo assentos preferenciais nos ônibus. E se fosse a sua mãe? Ou melhor, e se fosse você? Um dia também vamos envelhecer. Por isso, não esqueça, Idosos Primeiro. Uma campanha da Defensoria Pública do Estado do Ceará, em parceria com o Sindi Ônibus e o Sinterônibus. A imagem do seu dia, com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Alerta Geral. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. Alerta Geral. São 7 horas e 18 minutos, Juazeiro do Norte, terra abençoada pelo padre Cícero Romão Batista, cidade que acorda cedo e trabalha muito, está no noticiário nacional por conta da má administração do dinheiro público. O prefeito Arnon Bezerra, familiares e secretários do município são alvo de ações da justiça. Mais informações com Solon Vieira. A Justiça do Ceará determinou a quebra de sigilo bancário e fiscal do prefeito de Juazeiro do Norte, José Arnon, e de dois filhos dele, o deputado federal Pedro Bezerra e a sócia do Laboratório Vidas Limitada, Elise Bezerra, além de servidores e ex-servidores públicos do município, secretários das pastas de Finanças e Saúde. Uma operação de investigação sobre supostas irregularidades na administração de Juazeiro do Norte e sobre o esquema de compra de votos foi deflagrada em dezembro passado. Segundo o Ministério da Transparência e Controladoria Geral da União, CGU, e a Polícia Federal, o dinheiro que seria destinado à área da saúde do município foi utilizado para financiar a campanha eleitoral. Ainda segundo a PF, o deputado federal eleito Pedro Bezerra, do PTB do Ceará, filho do prefeito Arnon, teria vencido a eleição de 2018 utilizando a máquina pública e coagindo servidores e funcionários da prefeitura. As irregularidades apuradas são do contrato de gestão firmado entre o município e o Instituto Médico de Gestão Integrada, IMEG, para a gestão do Hospital e Maternidade São Lucas e da UPA do bairro Limoeiro. A polícia apurou, por meio de conversas feitas em aplicativo de mensagens, que o IMEG contratou indevidamente
indevidamente empresas e instituições pertencentes formal ou informalmente a familiares do prefeito José Arnon para prestação de serviços. Pedro Bezerra também é sócio majoritário e administrador da empresa de lavanderia contratada, segundo informou o Ministério Público do Estado do Ceará. Da Sonsunsate Grande Cariri, Solon Vieira para o Alerta Geral. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. Zenô de Oliveira, eu fico aqui me perguntando, por exemplo, você sabe que em Brasília está havendo o terceiro fórum jurídico, né, sobre o combate à corrupção. E lá, a procuradora Raquel Dodge fez uma fala exatamente em cima da questão da corrupção. E ela colocou, eu vou aspiar aqui uma frase dela que eu achei interessante. Você não prefere ouvi-la? Porque a Lucinha Barbosa já está com essa informação, pois desse é interessante. Depoimento da Raquel Dodge. Vamos lá. Nas últimas eleições, a população brasileira deu uma resposta, manifestou-se nas urnas de uma forma que expressou claramente a sua intolerância à corrupção e o seu anseio de construirmos uma sociedade mais íntegra e mais honesta. Corrupção é causa de morte social. Ela fere a integridade do tecido social, ela deteriora a confiança nas relações humanas e das pessoas em relação às autoridades governamentais, ela mistura a coisa pública e a coisa privada. A corrupção inibe o crescimento econômico, dificulta o desenvolvimento, perpetua ciclo de pobreza, desestabiliza governos, mina a confiança nas instituições e na própria democracia. Só para complementar isso daí, aspiando, ela disse mais. Ela disse, a população deu uma resposta, manifestou-se nas urnas de uma forma que expressou sua intolerância com a corrupção e o seu anseio de construir uma sociedade mais íntegra e honesta. Eu queria reforçar essa frase da deputada, da procuradora Raquel Dodge, para chegar no caso de Juazeiro do Norte. Porque eu quero entrar exatamente nisso. Parece-me aí que no caso do prefeito de Juazeiro do Norte, o ex-deputado federal Arnon Bezerra, que esperou mais de 30 anos para chegar ao seu sonho de administrar, de gerenciar a prefeitura do seu município, parece que ele desapartou da realidade social, parece que ele não entendeu o recado das urnas, tão bem destacado aqui pela procuradora Raquel Dodge, e simplesmente, Luzinho, uma vez no poder, ele fez tudo o contrário, ou melhor, continuou investindo em velhas posições, em velhas práticas, em atos que abominam e levam o homem público para a cova política. Porque, infelizmente, é isso que o prefeito de Juazeiro do Norte está construindo, a sua própria cova política. Literalmente, levando o nome dele e de familiares, simplesmente, para o terreno comum e lameado da corrupção. Quando você faz referência à trajetória política do atual prefeito de Juazeiro do Norte, Arnon Bezerra, eu lembro, Beto Almeida, que em 1988, eu creio, já se passaram aí 30 anos ou mais aí, ele disputou, Arnon Bezerra disputou pela primeira vez a prefeitura de Juazeiro do Norte. Foi rejeitado nas urnas, depois chegou à Assembleia Legislativa em 1991, sendo eleito um ano antes deputado estadual, cumpriu o mandato de deputado estadual, depois foi para Brasília, seis mandatos de deputado federal, e nas eleições de 2016 se elegeu prefeito de Juazeiro do Norte, gerando uma expectativa pela trajetória política, pela experiência adquirida no parlamento, na convivência em Brasília, gerou uma expectativa muito grande para os eleitores que o colocaram na prefeitura, de que naquele momento Juazeiro do Norte entraria em um novo ciclo político, diferente do ciclo anterior, também marcado pelas denúncias de corrupção na gestão do então prefeito Raimundo Macedo. E de repente, Beto Almeida, com um pouco mais de um ano do primeiro mandato como prefeito, Arnon Bezerra vira notícia nacional, local, regional e nacional, pelas más práticas investigadas no serviço público, pelo Ministério Público e também alvo de denúncia.
Tanto é que essas práticas acabaram contribuindo para o filho do Arnon, Pedro Bezerra, eleito deputado federal em 2018, também, de forma precoce, já entrar na mira de investigações da Polícia Federal e do Ministério Público, Eleitoral. E as práticas, ou seja, detectadas pelo Ministério Público, Luzenor, e que agora estão sendo alvo dessa investigação, né, da polícia, olha só, contratou-se uma organização social que tem o nome de IMEGE, e a partir daí esse IMEGE contratou serviços que eram gerenciados, que eram administrados por familiares do prefeito Arnon Bezerra. Esse IMES, que é uma organização social responsável pela gestão do hospital e a maternidade de São Lucas, e também da UPA do município, simplesmente contratou serviço de lavanderia, que é administrado pela filha do Zé Arnon, que tem parentes do Zé Arnon, que tem... Quer dizer, você percebe claramente o ciclo, que eu diria até, Luzenor, meio básico de se fazer a corrupção. Mas me parece que a preocupação não era essa. Não. A preocupação, aliás, a questão é a falta de preocupação mesmo em ter problemas ou ter algum tipo de retaliação com a justiça. Uma despreocupação de quem realmente não está preocupado nem com a opinião pública e que não está preocupado com algum tipo de fiscalização e principalmente com as consequências jurídicas e políticas disso. Porque se triste, Beto Almeida. Eu estou falando de um homem experiente, com uma experiência vasta do campo político, sabe exatamente o que é legal e o que não é. Nós não estamos falando de um neófito, nós não estamos falando de alguém novato, nós estamos falando de um homem público com tempo suficiente na política para saber o que é certo, o que é errado, o que não é para ser feito e o que deve ser feito como gestor. Então, por isso, eu acho lamentável. E evitar, jornalista Beto Almeida, repetir os mesmos erros que antecessores no cargo ou na vida pública cometeram e que acabaram tendo o mandato freado nas urnas pela população ou foram afastados dos cargos pela justiça, como aconteceu com o então prefeito Manuel Santana, como aconteceu também com o então prefeito Raimundo Macedo. Tanto é que essa rejeição ao modelo de fazer política em Juazeiro do Norte está confirmada a cada tentativa de reeleição. Nenhum prefeito de Juazeiro do Norte conseguiu se reeleger para um mandato subsequente ao longo do período em que a reeleição foi instituída. Embora o Raimundão tenha retornado depois, né? Retornou depois, um novo ciclo, e parece-me que também não aprendeu. Não aprendeu porque acabou sendo afastado do cargo no segundo mandato. Eu acho o seguinte, que a população de Juazeiro, ela não está errada em tentar votar em nomes que ela acredita. Agora, não pode insistir no erro. Zé Arnon, infelizmente, até o momento, não está cumprindo com o compromisso, com a expectativa gerada, com o modelo que se esperava de gestão, com o novo momento que Juazeiro esperava. Tá aí o resultado. São 7 horas e 27 minutos. Nós vamos continuar falando sobre as ações do Ministério Público Estadual e também da Justiça no combate a irregularidades nas administrações municipais. O município de Pedra Branca também virou notícia policial nessa terça-feira, como conta o Sátiro Salles. O Ministério Público do Estado do Ceará, com apoio da Polícia Civil, deflagrou uma operação que culminou na prisão temporária do prefeito de Pedra Branca, Antônio Góes Monteiro Mendes, bem como na busca e apreensão domiciliar de documentos e equipamentos. O gestor é acusado de ser um dos principais beneficiados em um esquema de fraudes em licitações e desvios de dinheiro público no âmbito da Prefeitura de Pedra Branca. De acordo com os promotores de justiça, além do prefeito, houve a confirmação de mais 9 prisões temporárias contra agentes públicos e empresários. Também foram cumpridos mandados de busca e apreensão em 15 lugares. As investigações remontam aos exercícios financeiros de 2009 a 2013, quando o município de Pedra Branca e a empresa Garra Construções firmaram contratos no montante de 5,4 milhões de reais. O empresário Paulo Franklin de Aragão Rodrigues, proprietário das empresas Garra Construções e Esquadra Construções, também teve a prisão temporária decretada, ao ser descoberto como operador do esquema. O afastamento do sigilo bancário mostrou que tão logo a empresa recebia pagamentos da prefeitura, logo após efetuava repasses de valores a diversos agentes públicos
incluindo o prefeito, que voltou a ocupar o cargo agora. Como os fatos são pretéritos, tendo em vista a decisão do STF, o privilégio de foro foi afastado. Com notícias de Pedra Branca, Sátiro Salles, para o Alerta Geral. Como bem explicou o nosso correspondente Sátiro Salles, jornalista Beto Almeida, essa prisão, essa ação corresponde ao mandato anterior do Antônio Góes na prefeitura de Pedra Branca e não à atual gestão. Pois é, Luciano, mas olha só, esse é um problema. Não tira a preocupação que se tem em relação à suspeita, à suspeição de que práticas desse tipo possam continuar ocorrendo no âmbito do município. E outra coisa, na realidade, é surpreendente que apesar de todas essas denúncias que já haviam sido feitas lá atrás, apesar do conhecimento de tudo isso, ainda assim o prefeito Antônio Góes tenha retornado para administrar o município. São 7 horas e 30 minutos e daqui a pouco dentro do bate-papo político, Beto. Vamos conversar, Zenô, sobre política aqui na Assembleia Legislativa, né? Tem, por exemplo, reunião de parlamentares novatos e tem também partido que está aí contando as horas para assumir da Assembleia. Daqui a pouco, muito mais dentro do bate-papo político. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. Alerta Geral. São 7 horas e 32 minutos, há pouco mais de uma semana para assumir os cargos ou mandatos na Assembleia Legislativa. Deputados reeleitos e eleitos nas eleições de 2018 foram à Assembleia Legislativa para conhecer a estrutura, as assessorias que terão direito, como funcionam essas assessorias, as comissões técnicas e também, jornalista Beto Almeida, como ocupar os espaços nos gabinetes, como é a distribuição dos gabinetes entre os 46 deputados estaduais. Claro, quem foi reeleito vai ou deve continuar no mesmo lugar. E teve até deputado reclamando, né, Luciano, do critério de distribuição desses gabinetes. Teve deputado que reclamou que ficou mal localizado e que acha que houve privilégios dando prioridades para alguns parlamentares. O deputado Zezinho Albuquerque, que é o presidente da Assembleia até agora o final do mês, né? Ele disse que, na realidade, há, por tradição na Assembleia, o deputado acabar indicando aquele, deixando o gabinete, né, como herança para geralmente um parlamentar do próprio partido, mas que ele ouviu a reclamação e disse que promete fazer esse tipo de correção. É aquelas reclamações que existem, por exemplo, lá na Câmara dos Deputados, onde tem inclusive uma ala que nem banheiro tem. Aqui na Assembleia não existe isso, pelo menos. Talvez a reclamação seja mais em função do distanciamento do gabinete em relação ao plenário, porque todos os gabinetes aqui na Assembleia Legislativa, por exemplo, dizendo, eles podem, tem uns que até são um pouco menores, mas não tanto, mas todos têm uma estrutura mínima adequada, tem banheiro. Eu acho isso daí, aqui para nós, mimimi. Mimimi, sabe? Não é essa coisa também tanto, não. Não é uma reclamação para se fazer. Eu não vejo aqui a estrutura da Assembleia Legislativa, dos gabinetes, à exceção dos gabinetes dos líderes de partido, que aí são maiores mesmo, mas no demais, não fica a dever, não é nada tão preocupante a ponto de gerar um desconforto, vamos dizer assim, para os deputados. Agora, é interessante. Os atuais deputados estaduais, os novos parlamentares, encontram uma estrutura confortável na Assembleia Legislativa para trabalhar,
para desempenhar as funções que o povo os concedeu e que esses deputados deem uma resposta à altura da expectativa da população. Porque se tem um aspecto muito importante do ponto de vista físico na Assembleia Legislativa, é a área disponível para os deputados estaduais trabalharem. Talvez seja uma das áreas mais amplas e com melhores condições físicas entre as Assembleias Legislativas dos estados brasileiros, à exceção do Rio de Janeiro, de São Paulo, de Minas Gerais, que o Rio não seja exemplo nesse momento para os nossos deputados estaduais. Eu acho que a Assembleia do Rio, daquele prédio antigo dela, histórico, eu não sei se ela tem toda essa estrutura que a Assembleia Legislativa tem de conforto não, viu, Luzeno? São 7 horas e 35 minutos, então só para finalizar esse trabalho, esse comentário, Beto Almeida, que os deputados estaduais cheguem à Assembleia Legislativa com vontade de trabalhar. Condições técnicas e físicas eles irão encontrar. Exatamente, Luzindo, e principalmente que conheçam o regimento interno, que se aprofundem nele, que participem das comissões técnicas, porque eu vejo uma briga danada todo início de legislatura para ocupar comissões, mas as comissões acabam não tendo um funcionamento adequado. É isso que a gente espera dos parlamentares. São 7 horas e 35 minutos e tem movimento também sobre expectativa em relação ao fim dos partidos que não alcançaram a cláusula de barreira, aquele limite ou aquele teto que os partidos precisavam alcançar nas eleições de 2018 e irão perder vagas no Legislativo? Você sabe que a cláusula de barreira, que já passou a valer em 2018, ele pede para eleger que os partidos, para que eles não tenham problemas, eles têm que eleger o mínimo de 9 deputados federais, teriam que eleger. Alguns, claro, não conseguiram isso. Por exemplo, um exemplo é o Patriota, no singular, né, que eu estou falando aqui, que elegeu 3 deputados, que foi o Bruno Gonçalves, filho do Arcilão Gonçalves, o apóstolo Luiz Henrique e o Niso Costa. A gente já até deu isso aqui na semana passada, informando, por exemplo, que o Arcilão Gonçalves, que é o prefeito do Eusébio, que está à frente desse grupo político, já se filiou ao PR, assumiu inclusive a presidência do PR estadual e que, portanto, parte dessa bancada já está certa de ir lá para o PR. O Bruno Gonçalves, por exemplo, é um deles. Mas, por exemplo, o apóstolo Luiz Henrique e o Niso Costa dizem que vão procurar ir outros partidos. O Niso ainda não se decidiu. Diz, inclusive, que pode ir para um partido depois que o próprio governador Camilo Santana indicar. Ele quer ficar na base do governo. Agora, qual é a questão agora, Luzino? A questão, Beto Almeida, por enquanto, é que nesse momento o prefeito do Eusébio, Arcilão Gonçalves, recebe um recado. O Arcilão estava preparando o PR para se transformar em uma das maiores forças políticas na Assembleia Legislativa, já pensando nas eleições de 2022, quando deseja disputar um mandato de senador ou governador do estado do Ceará. Então, o Arcilão, talvez, na interpretação dos bastidores políticos, tenha dado um passo muito apressado e aí alguém chegou para dar o recado. Estão querendo esvaziar. Arcilão, não dá para ficar com 4 deputados estaduais. E aí os deputados estaduais 3. Eleitos... 4, porque seria, a Silvana já está lá. A doutora isso. Silvana foi reeleita deputada estadual isso. E integra a bancada do PR. Então, Beto, numa avaliação mais simples, parece que o recado está sendo dado aí para o prefeito Arcilão Gonçalves, que quer disputar a reeleição em 2020 e em 2022 já sonha em um cargo majoritário no Ceará. Ou seja, se Arcilão sonhava em ter uma bancada de 4 parlamentares do PR dele na Assembleia Legislativa, pode ter certeza, vai ficar com 2 aí, né? O próprio Bruno e a doutora Silvana. Porque os demais devem ir para outra sigla mesmo, ficando aí só apenas com 2 parlamentares. Assembleia Legislativa que vai ser notícia nos próximos dias, Beto Almeida, tanto com a eleição do deputado José Sarto Nogueira à presidência da mesa diretora, quanto com a posse dos deputados estaduais, que acontece, eu estava fazendo as contas aqui, no dia 1º, que é uma sexta-feira ou um sábado, Beto? É uma sexta-feira, Luzinho. Pronto. Viu? Sexta-feira, 1º de fevereiro, posse dos novos deputados estaduais na Assembleia Legislativa, que nós estamos vendo aí, inclusive, Tainara mostrando pra gente aí essa sede bonita. Eu chamo, Luzinho, de bolo de noivo aí, porque é um pudinzão pudim. Aí. Pudim. Sobre o teto do plenário. Exatamente. 13 de maio. Essa parte aí, esse oval aí, é o plenário da Assembleia Legislativa, o restante é o complexo administrativo, que a gente falando aqui, que é onde estão distribuindo os 46 gabinetes, os 46, né? 46 gabinetes dos deputados estaduais. Gabinetes dos deputados estaduais, e ali você vê mais adiante, é o prédio redondo ali na esquina da Pontes Vieira,
e o complexo onde fica outros partes administrativas da casa, no outro lado da rua. Lucínia Barbosa e o jornalista Beto Almeida se entusiasma com essas imagens feitas pela Tainara Pinheiro e associa a imagem naturalmente à transmissão que nós estamos fazendo neste momento pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, Twitter e também Instagram. E você pode acessar ainda o Jornal Alerta Geral pelo cearagora.com.br. O Beto fala dando dicas e dando informações sobre as imagens traçadas, feitas pela Tainara Pinheiro sobre a Assembleia Legislativa. São 7 horas... Isso para quem não nos acompanha aqui pelo YouTube, né? Porque nós estamos também, jornalista Beto Almeida, neste momento, gerando o Alerta Geral pela FM 104.3 Expresso Grande Fortaleza e chegando a mais de 150 municípios do Ceará por mais 26 emissoras de rádio. Às 7 horas e 40 minutos, Beto Almeida, você falava aqui com indignação dos bastidores do Jornal Alerta Geral sobre o aumento do custo de energia e também da água para os consumidores cearenses. A energia elétrica poderá ter um reajuste acima de 11%, como conta agora o Elton Silva. A conta de luz do Ceará deve sofrer um reajuste médio de 11,62%. O percentual foi proposto pela Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL. Já o reajuste para consumidores de alta tensão poderá chegar a 12,23% e para os de baixa tensão, de 11,39%. As novas tarifas, caso sejam aprovadas, devem vigorar a partir de 22 de abril. Esse é o quinto ciclo de revisão tarifária da distribuidora. A avaliação ocorre de 4 em 4 anos pela ANEEL, com vistas a manter o equilíbrio econômico-financeiro dos contratos. A proposta passará ainda por audiência pública entre os dias 23 de janeiro e 11 de março. Em Fortaleza, acontecerá a audiência pública presencial em 14 de fevereiro. São 3,5 milhões de consumidores atendidos pela Enel Ceará. Por meio de nota, a Enel Ceará disse que os percentuais propostos pela ANEEL poderão sofrer atualizações até a aprovação em definitivo pelo órgão regulador. Diz que o ajuste proposto se deve, em grande parte, a fatores externos não gerenciados pela distribuidora, como custo de compra, energia e encargos setoriais. Segundo a distribuidora, cerca de 78% da receita total em discussão é destinada a cobrir os custos de transmissão, compra de energia, encargos setoriais e impostos. Welton Silva, da Sunzum Grande Cariri, para o Alerta Geral. Jornalista Beto Almeida, inflação de 3%, 2,9%, Luciano, 2,90%. Na conta de energia acima de 11%. Que critério é esse, Beto Almeida? Pois é, e outra coisa. Qual a justificativa? Olha só, 2,90% a inflação oficial. O salário mínimo, Luzeno, não chegou ao reajuste de 5%. Como é que fecha essa conta, Luzeno? O salário mínimo não chegou a 5% de reajuste, a inflação oficial foi de 2,90% em 2018, e aí se aumenta a energia em mais de 11%, e o aumento da CAGES em mais de 15%. Tem alguma coisa errada. Como é que o cearense vai conseguir pagar esse... Porque isso eu estou falando só apenas de duas tarifas, Luzeno. Duas tarifas apenas, Luzeno. Mas aí tem muito mais coisa para ele pagar. Lembrando que nesse começo de ano, tu tem PVA, você tem IPTU, você tem colégio de filhos, escolas. Ou seja, essa conta não fecha nunca. Quem paga sempre é o consumidor. Agora, tá aí o DECOM questionando, a Enel, aliás, a Arce, que é a Agência Reguladora do Estado do Ceará, dizendo que até agora recebeu pouquíssimas contribuições. Esses órgãos de fiscalização, sempre chegam atrasados. Você já observou? Sempre. O DECOM faz um alerta sobre o aumento dos preços e concreto, aí? A única coisa concreta que existe é que os pais continuam pagando o custo do material escolar bem acima da média que é praticada em termos de preço ao longo do ano.
assim como dos serviços das tarifas praticadas pelas concessionárias de serviço público. São 7 horas e 44 minutos. Para finalizar e para você se sentir mais contemplado, o presidente Jair Bolsonaro sinaliza que o projeto de reforma previdenciária terá também regras para os militares. Era isso esperado, Luzino, porque na realidade é o seguinte, começou a pressão sobre os próprios militares a partir do momento que eles hoje se fazem mais presentes dentro do governo. Como presenças fortes dentro do governo, eles não podem simplesmente se isentar desse esforço e desse sacrifício que todo trabalhador brasileiro vai ter que dar. Então é óbvio que essa fatia vai ter que passar também pelos militares. Que bom que já está havendo esse entendimento e essa aceitação entre os próprios militares de que a reforma da Previdência não pode ser uma reforma que apenas acate e que venha prejudicar o trabalhador da iniciativa privada, que deixe de fora os grandes privilegiados. Esse é o problema. Falar nisso, deixe Geno... que acabe com os chamados privilégios, seja exatamente na iniciativa privada, seja no serviço público. Iniciativa privada não tem privilégio. Geno. Privilégio. Qual é o privilégio de quem trabalha na iniciativa privada hoje pela Previdência? Um salário hoje no teto de R$ 5.800, Geno? Isso é privilégio? Eu não estou dizendo, eu não estou definindo um privilégio ou outro, eu estou falando de forma genérica, Beto, que não tenha privilégio nem no serviço público, nem na iniciativa privada. Que no serviço público sejam contidos os abusos, que na iniciativa privada sejam também contidos os abusos, principalmente quando há sonegação de recursos que devem manter a Previdência Social. Que sejam também combatidas as fraudes, que se transformam em privilégios para quem recebe benefício sem ter direito. Seja uma pessoa que não está doente e tem auxílio-doença, seja alguém aposentado por invalidez que não está inválido, seja alguém que receba um BPC sem estar enquadrado nas condições que a lei determina. São 7 horas e 46 minutos, você volta daqui a pouco para falar mais, Beto? O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Alerta Geral. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. A Cristina pega ônibus todos os dias e sabe que seu caminho não é apenas para a faculdade. O caminho da Cristina é realizar o sonho de ser pedagoga. A tecnologia do Sindi Ônibus dá uma força. O aplicativo Meu Ônibus Fortaleza, o bilhete único, a biometria facial são alguns exemplos. Os colaboradores do Sindi Ônibus pesquisam e desenvolvem tecnologia de ponta com reconhecimento nacional para a Cristina realizar o sonho dela e você os seus. Sindi Ônibus, sua vida em movimento. Alerta Geral. Quer capacitação? Tá na mão. Com o EAD Sebrae, você tem aulas gratuitas pelo celular quando e onde estiver. São cursos, oficinas, jogos e podcasts, todos gratuitos. Basta acessar ce.sebrae.com.br, clicar em cursos online, EAD, depois em faça login ou cadastre-se e preencher seus dados. Escolha o curso e clique em realizar matrícula. Pronto, sua aula já vai começar. Aproveite os cursos do EAD Sebrae. Especialista em pequenos negócios. Alerta Geral. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Alerta Geral. Você tem sugestão, elogio ou alguma dúvida sobre situações ligadas ao transporte coletivo? Então, diz aí! O Sindi Ônibus tem um canal exclusivo à sua disposição. É o Alô Sindi Ônibus. Ligue 40050956. Não esqueça, é necessário informar seu nome, número do veículo, data, horário e local. Faça a diferença com boas atitudes. Campanha pela educação no transporte coletivo. Realização Sindi Ônibus e Criarte. Alerta Geral. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat.
Alerta Geral. São 7h49. Voltei, jornalista Beto Almeida, para você dizer tchau, Luzenor de Oliveira, tchau aos nossos ouvintes, até amanhã. Pois é, bem rapidinho e colocar só uma coisa para encerrar rápido, que é o comentário que tem hoje, os jornais dominam, que é exatamente o discurso do presidente Jair Bolsonaro nessa primeira viagem, primeiro compromisso internacional dele em Davos, na Suíça, né? Que é um encontro, Zenô, de chefes de Estado, mas principalmente para debater a economia, futuro da economia. Muita gente criticou o discurso, que foi muito curto, de apenas 6 minutos, mas lembre-se, lá, quem está por lá são economistas, empresários que não querem saber de blá, blá, blá. Eles querem apenas conhecer as diretrizes e saber qual é realmente as intenções do novo governo. E eu acho que nesse aspecto, o discurso de Bolsonaro foi extremamente feliz. Ele e colocou... o que é que tem a ver o Ceará com Davos, Beto? O Ceará tem tudo a ver com Davos, meu senhor. O Ceará, para início de conversa hoje, é ponta de lança em vários negócios, em várias ambiências de negócio. O porto do Pecém é hoje... Turismo, Porto do Pecém é hoje ponta para tudo isso. E tem mais, se o país estiver bem, é óbvio que o Ceará também vai estar bem. E ele disse uma coisa, a meta que ele tem dentro desses 4 anos de governo dele, colocar o Brasil entre os 50 melhores países do mundo em ambiência de negócio. Vamos torcer, Beto Almeida. São 7h50. Vamos torcer que esse discurso se torne na prática, porque teremos um país melhor. E hoje você não tem motivos para reclamar, nem alimentar os seus admiradores nas redes sociais, que mandam mensagem aqui dizendo que eu proíbo de falar. Não, ó, eu não proíbo o Beto de falar. Ele é que fala muito, ele é que estica a corda. Hoje foi bem. Ah, parabéns. Lucinha, é com você. Grande abraço. Tchau, tchau, Lucinha. São 7h51. Justiça determina restabelecimento do transporte universitário de Quixeramobim. O Vanderlei Moisés tem mais informações. O juiz de direito Rogaciano Bezerra Leite Neto deferiu a ação civil pública ajuizada pelo Ministério Público do Estado do Ceará por meio da 2ª Promotoria de Justiça de Quixeramobim, requerendo que a prefeitura daquele município restabeleça de forma integral, no prazo de 48 horas, o transporte coletivo escolar para universitários matriculados nas instituições de ensino Unicatólica, Cisne, UFC, IFCE e UES, entre outras faculdades sediadas na região. Conforme apurado pela 2ª Promotoria, o Serviço de Transporte Público de Estudantes Universitários de Quixeramobim às universidades sediadas na cidade de Quixadá havia sido suspenso desde o dia 15 de janeiro de 2019 por tempo indeterminado. A justificativa do município para tal suspensão seria com a finalidade de dar segurança à população em virtude dos ataques aos serviços de transporte. No entanto, para o Ministério Público, a suspensão do transporte não se fundamenta, tendo em vista que o Estado está contendo os atentados que diminuíram e se concentram principalmente na capital e na região metropolitana. Na ação civil pública ajuizada pela 2ª Promotoria de Justiça, o Ministério Público afirma ainda que os transportes utilizados pela Prefeitura no traslado de universitários entre os dois municípios foram adquiridos com recursos oriundos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. O prefeito Clébio Pavone foi intimado da decisão na sexta-feira passada e o descumprimento da liminar pode ensejar multa diária no valor de R$ 1.000. Vanderlei Moisés, direto da redação, para o Alerta Geral. 7h54. População de Aracati cobra da administração iluminação tanto no interior e também na cidade. Aurélio Santos. Mesmo pagando a taxa de iluminação pública, em alguns locais nem existe a luz no poste. Mesmo assim, a cobrança vem. Em Aracati, várias reclamações da cidade em que algumas ruas se encontram escuras, muitas luzes queimadas. Segundo moradores, há tempo reclama da prefeitura e que nada é resolvido. Nos interiores também o problema é maior. Mesmo vindo a cobrança da taxa de iluminação pública, em muitos interiores só tem mesmo o poste, sem a luminária. O povo teme pela segurança, já que no escuro as pessoas têm medo de sair à noite. Seja nos bairros da cidade ou no interior, o povo pede urgência da prefeitura para que rápido solucione esse problema, na falta de iluminação pública. Se o povo paga a taxa, tem direito a ter luz em suas comunidades e também na sede do município. A prefeitura alega que está contratando uma empresa para realizar esses serviços, mas até agora só mesmo espera. Da Canoa FM Aracati, Aurélio Santos para o Alerta Geral.
Suspensão de benefício do INSS em 10 dias é inconstitucional. Carlos Silva. A medida provisória 871, assinada pelo presidente Jair Bolsonaro, prevê o corte do benefício de quem for chamado para o pente fino, mesmo que o segurado não tenha recebido a carta convite. Serão 2 milhões de benefícios, pensões por morte, aposentadorias rurais e auxílios reclusão, que passarão pelo crivo de analistas e peritos do INSS. A suspensão dos pagamentos sem defesa do segurado, advertem advogados, é ilegal. Segundo a advogada Adriane Bramante, presidente do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, o processo deve garantir a ampla defesa e direito ao contraditório para o segurado. Ressalta que este é um direito constitucional e está no artigo 5º da Constituição Federal. Ela afirma que no caso do benefício ser suspenso, mesmo após a apresentação da defesa, o segurado poderá entrar na justiça contra o INSS. O INSS informou que somente haverá suspensão de pagamentos nos casos em que não tenha sido possível realizar a notificação do beneficiário pelas seguintes formas: por rede bancária, por meio eletrônico, por carta simples, considerado o endereço constante do cadastro do benefício. E confirmou que o prazo inicial para a suspensão do benefício são 10 dias. Para Adriane, a economia de 9,8 bilhões de reais com o corte dos benefícios este ano e de 20 bilhões de reais até o fim do programa vai custar muito caro para a sociedade e para os segurados, que vão ter que pagar na justiça a devolução dos benefícios recebidos indevidamente com juros, correção monetária e honorários de sucumbência. Informou para o Alerta Geral, Carlos Silva. Ceará lidera exportação de bebidas no Nordeste. Almir Fernandes. Alguns setores da indústria cearense têm apresentado desempenho positivo, apesar de toda a crise que atingiu o país nos últimos anos. Apesar disso, o Ceará conseguiu chegar ao fim de 2018, mantendo-se como líder do Nordeste em exportações do grupo de bebidas, além de ser o terceiro maior do Brasil neste setor. O volume total de vendas para o mercado internacional atingiu o valor de US$ 61.800.000. Enquanto isso, as importações cearenses das bebidas selecionadas chegaram ao total de US$ 7.920.000. A privilegiada posição geográfica do Ceará é apontada como uma das causas da liderança absoluta do estado no que diz respeito ao total das vendas para o mercado externo de água de coco e suco de acerola, o que propiciou uma balança comercial superavitária em US$ 53.800.000. As informações constam do levantamento Ceará em Comex referente ao ano passado, produzido pelo Centro Internacional de Negócios da Federação das Indústrias do Estado do Ceará, FIEC, relativo ao segmento de bebidas no estado. Com informações da Rádio Várzea Alegre FM, para o Jornal Alerta Geral, Almir Fernandes. Alerta Geral. Esporte. Chegou a hora de falar de esportes. Ontem teve bola rolando na semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior. O São Paulo venceu o Guarani pelo placar de 5-2. Corinthians e Vasco ficaram no empate de 2-2. E nos pênaltis, o clube carioca levou a melhor. E a grande decisão da Copinha, que vai acontecer sexta-feira, dia 25, no Pacaembu, às 15h30, será entre São Paulo e Vasco da Gama. Hoje, quarta-feira, tem bola rolando nos campeonatos estaduais. No Paulistão, o destaque vai para o jogo entre Guarani e Corinthians. Também tem Palmeiras e Botafogo de Ribeirão Preto. O Santos pega o São Bento e o São Paulo vai pegar o Novo Horizontino. Jogos só na quinta. São Paulo e Santos só jogam na quinta-feira. Hoje, quarta-feira, também tem bola rolando na Taça Guanabara, no Rio de Janeiro. Portuguesa e Madureira, Vasco da Gama e Volta Redonda. Botafogo e Bangu, Resende e Flamengo, Boa Vista e Cabo Friense. Amanhã, quinta-feira, tem apenas um jogo entre Americano e Fluminense. No Campeonato Cearense, também tem bola rolando hoje, quarta-feira. Horizonte Ferroviário, às 20 horas, no Domingão. No mesmo horário, o Guarani de Juazeiro, no Romeirão, recebe o Guarani de Sobral. Às 21h30, Atlético Cearense recebe o Iguatu. E amanhã, quinta-feira, fecha a rodada com Barbalha e Floresta. E o jogo entre Resende e Flamengo vai ter novidade. Arrascaeta e Gabigol irão fazer a sua estreia no Rubro Negro. Estão confirmados e devem ser escalados no início.
início da partida. Vamos aguardar. E acabou a novela entre Santos e Ceará. O goleiro Everson finalmente foi contratado pelo clube paulista. O Peixe pagará 4 milhões de reais pelo jogador de 28 anos e, a princípio, sem nenhum jogador em troca. O Vozão terá o crédito para solicitar um atleta por empréstimo no futuro. E para fecharmos a participação do esporte de hoje, vamos falando de uma notícia triste. O jogador argentino Emiliano Sala, que jogava no Nantes da França, foi vendido para o futebol galês. Iria jogar pela equipe do Cardiff de País de Gales. E na viagem da França para País de Gales, o avião que levava apenas o atleta, só tinha duas pessoas, o atleta e o piloto, desapareceu no mar. Desapareceu quando passava sobre o Canal da Mancha. E infelizmente, não se tem nenhuma esperança de que o atleta esteja vivo. Um ex-companheiro de clube informou que o jogador mandou uma mensagem de WhatsApp bastante preocupado que dizia o seguinte: "Irmão, estou morto. Estive em Nantes fazendo coisas e não termina mais. Estou aqui em cima em um avião que está caindo aos pedaços. Se em uma hora e meia não tiverem notícias minhas, não sei se vão mandar alguém me buscar, porque não vão encontrar. Mas já sabem, que medo que tenho." Foram as últimas palavras do jogador. Falando de esportes, de Assis Lira para o Alerta Geral. Final do programa de hoje. Agradeço mais uma vez o seu carinho, sua audiência. Em instantes no site cearagora.com.br. Na íntegra, você tem todas as informações do nosso programa. Tenham todos uma excelente quarta-feira. Um abraço. Não esqueça o nosso encontro amanhã às 7 horas. Até lá. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral. Alerta.